Os 12 benefícios do óleo de boldo para a saúde Os benefícios do óleo de boldo são diversos, pois, ele possui uma grande quantidade de nutrientes essenciais para a saúde geral do corpo. Os benefícios do óleo de boldo para a saúde podem estar relacionados com suas qualidades como anti-inflamatório, antirreumático, matar germe, colagogo, digestivo, diurético, hepático, inseticida, narcótico, estimulante, bem como vermífugo. Pelmus bolda é definitivamente o nome orgânico da erva, onde o óleo essencial de bolda é extraído através da destilação a vapor de suas folhas. Esta erva particular, muitas vezes chamada de boldo, é indígena da América do Sul e também está presente em nações, como Chile, Peru e Bolívia. Então, confira agora os 12 benefícios do óleo de boldo para a saúde. Os 12 benefícios do óleo de boldo para a saúde. O óleo de bolda possui propriedades anti-inflamatórias. O óleo de bolda é extremamente eficaz na sedação de inflamação, especialmente aquelas em condições relacionadas com o fígado, estômago, intestinos, juntamente com outras partes do sistema digestivo. A inflamação causada pelo efeito colateral de drogas, uso excessivo de álcool ou mesmo narcóticos, alimentos duros e picante, qualquer doença ou qualquer elemento tóxico no corpo pode ser sedado usando este óleo. Benefícios do óleo de boldo. O óleo de boldo possui propriedades antimicrobianas, devido à natureza extremamente venenosa. O óleo de boldo é muito potente como um agente antimicrobiano. Ele mata micróbios, assim como impede o seu crescimento. Realmente é similarmente eficaz em qualquer tipo de micróbio, como bactérias, fungos, protozoários ou vírus. Você pode usá-lo para curar inúmeras doenças, bem como infecções provocadas por micróbios. Benefícios do óleo de boldo para o fígado. O óleo de boldo é muito eficiente no fígado. Além de estimular a produção de bilhas, ele protege o fígado contra infecções, portanto, lida com inúmeros problemas de fígado. Benefícios do óleo de boldo para reumatismo. Este benefício do óleo de boldo é o um resultado do estimulante, bem como efeito narcótico, deste óleo. Sendo um estimulante, energiza a circulação do sangue dentro das áreas afetadas do corpo e fornece alívio de reumatismo bem como a artrite, uma vez que estas doenças são principalmente provocadas por causa da circulação obstruída. Mais uma vez, como um narcótico, ele reduz a sensação de dor nas partes afetadas e proporciona alívio. O óleo de boldo possui propriedades antissépticas. O óleo de boldo é realmente benéfico contra infecções. Você pode usá-lo para proteger feridas em direção séptico e tétano, que são normalmente provocadas por causa de infecção por bactérias. Devido à toxicidade do óleo, os germes não se desenvolvem nas feridas e também as feridas são protegidas de se tornar um séptico. Benefícios do óleo de balde para colagogo: o colagogo é uma substância que estimula a contração da vesícula, provocando a saída da bilis para o duodeno. Além disso, devido às suas qualidades estimulantes, o óleo de balde estimula a secreção de bile do fígado, ajudando assim a decomposição e também a digestão resultante do alimento ingerido ao mesmo tempo mantendo o equilíbrio de ácido e base dentro do estômago. E também isso ajuda a eliminar a acidez e acidose. Benefícios do óleo de boldo para o sistema digestivo. Este óleo tem encontrado seu uso dentro da manutenção da digestão também. Este óleo essencial particular é especialmente eficiente em lidar com distúrbios digestivos por causa da ação microbiana, como indigestão, vômitos, diarreia, disenteria e intoxicação alimentar. Além disso, Sendo um cholagogue juntamente com uma hepática, estimula a digestão, mantendo o fígado saudável. O óleo de boldo possui propriedades diuréticas. O óleo de boldo aumenta a micção, mesmo que levemente, tanto na frequência quanto na quantidade. Isto pode ajudar a drenar as toxinas como o ácido úrico, além de sais adicionais, água, bem como a bile que pode ser contida no seu corpo. A micção também ajuda a perder alguns quilinhos extra por causa da eliminação de água bem como a gordura através da urina. Ele pode também ajudar a diminuir o nível de pressão sanguínea, aumenta a fome, estimula a digestão e também ajuda a prevenir o desenvolvimento de gases nos intestinos. A micção também limpa qualquer tipo de depósitos dentro dos rins, portanto, mantê-los limpos. Benefícios do óleo de boldo contra insetos. A natureza extremamente tóxica de óleo de boldo faz com que seja um assassino competente de inseto. Esta propriedade pode ser usada para eliminar alguns dos parasitas no corpo humano, como piolhos, pulgas, mosquitos, percevejos e moscas. Benefícios do óleo de baldo para relaxar. O óleo de baldo tem efeitos poderosos sobre o sistema nervoso e também o sistema neurótico. Em doses muito pequenas, pode ser usado para estimular uma sensação relaxante, calmante, tranquilizante ou efeitos sobre os nervos. No entanto, em doses um pouco mais elevadas pode levar a sintomas como náuseas, dores de cabeça, convulsões, problemas nervosos e até mesmo coma. Óleo de boldo Benefícios do óleo de boldo contra vermes sendo tóxico. Naturalmente, este óleo especial mata a vermes intestinais, tanto verme redondo e vermes de fita, bem como a sua desova. Também podem ser utilizados para combater outros vermes, como ancilóstomos. Benefícios do óleo de boldo como estimulante. Ele possui um efeito estimulante sobre os nervos, o cérebro, bem como a circulação sanguínea. Ele melhora a circulação e também a taxa de respiração. Além disso, incentiva descargas da vesícula biliar, fígado, baço e glândulas endócrinas, como hormonas e enzimas, em conjunto com a secreção de suco gástrico. Algumas palavras de cautela: este óleo é extremamente tóxico e pode produzir convulsões bem como sinais de toxicidade mesmo em pequenas doses. Também pode colocar alguém em coma, se utilizado em doses um pouco maiores. Não é utilizado na aromaterapia, por causa do seu cheiro. Além disso, incentiva a produção de ácido úrico.